E elas são bem mansinhas de corte, né? Mas tem que arranjar caniço. Ai, te compro, né? Eu gostei desse pato aqui. Ganso. Um pato. Olha, uma régua de pompom. Uma régua de pompom. Que é uma régua de pompom? Que é uma régua de pompom, já? E ataca. Muito bonito, né?